hoje o dia aqui foi de uma palestra com a Marcela e muitas atividades, sorteios de kits. E a gente fez também um teatro, uma apresentação falando dos direitos das mulheres, né? Do que os nossos deveres, do que a gente tem que lutar no dia a dia, tanto nos nossos locais de trabalho, quanto na nossa vida cotidiana. Achei ótima a atividade no clube. Muito bom mesmo. Ótimo. Adorei. Importante dizer, né, que a gente está comemorando na semana do Dia Internacional de Luta das Mulheres, para lembrar que infelizmente ainda vivemos numa sociedade machista, racista, LGBTfóbica, que não respeita o direito das mulheres. Nós estamos aqui para denunciar a proposta do governo golpista de reforma da Previdência, que vai prejudicar todos os trabalhadores, mas em especial as mulheres, porque eles querem aumentar a idade de aposentadoria das mulheres. Qual é a gravidade dessa proposta? A gravidade dessa proposta é não reconhecer o trabalho doméstico. Quando a gente se aposenta 5 anos antes, é porque lá atrás, na aprovação da Constituição Federal de 88, se reconheceu essa dupla, tripla jornada de trabalho das mulheres. Por isso que a mulher se aposenta antes que os homens. Então, quando esse governo golpista propõe, né, que nós mulheres nos aposentemos mais tarde, é porque ele quer desconsiderar, né, esse trabalho que a gente faz e que ninguém reconhece. Então a gente está aqui para lutar contra a reforma da Previdência e pelo direito das mulheres. Ela está falando da nossa luta dentro da empresa, da indústria, contra a discriminação que as mulheres sofrem dentro da empresa, contra o assédio moral, o assédio sexual, contra o preconceito. Hoje, as mulheres avançaram muito nessa questão, mas ainda temos muito que lutar ainda contra esse tipo de preconceito dentro do chão de fábrica. Hoje, nós estamos aqui em comemoração ao Dia Internacional da Mulher, um dia de luta, que a gente entende que é um dia que comemora a luta das mulheres, né? No 8 de março nós fizemos um ato na porta da empresa Yamaha, na qual denunciamos o assédio moral, o assédio sexual, né? Foi muito importante, fizemos uma apresentação, as companheiras ficaram conosco. E lá a gente abordou esse tema porque é muito visível na fábrica, dentro da fábrica. E a gente precisa, né, dialogar esse tema com todos. Achei muito interessante essa palestra sobre as mulheres. Nós devemos correr atrás dos nossos direitos e lutar para um mundo melhor, não só para nós, mas para nossos filhos que estão aí no futuro. Acho importante essa atividade de mulheres, porque nós mulheres, a nossa luta, ela é constante e diária, ela não para. Nós mulheres sofremos muita violência, desrespeito, e isso tem que parar, isso não pode continuar. Por isso nós temos que lutar cada dia mais, 365 dias por ano, contra tudo isso. Companheiras, quando forem convidadas para algum tipo de atividade, venham. Venham, porque nessas atividades a gente bate um papo, a gente se informa e tira estratégias para que a gente possa sobressair, né, dessa sociedade que ela é machista, racista. Então é muito importante a união das companheiras. Todas as mulheres são fortes e algumas ainda não sabem da sua força. Então você, mulher, descubra a sua força e venha lutar junto com a gente. Música.